Galera, para quem conhece aí, eu vou mostrar um passarinho para vocês. Eu não sei o nome dele, mas olha lá, uma voou. Mas tem um casal aqui, ó, vocês estão vendo no gai? Ó, ele é uma voou também, só ficou um, ó. A costa verde, a cabeça azul, bico preto, rabão grande, olha lá. Ele é muito bonito e o peito meio amarelo. Ele, olha lá, voou. Esse passarinho aqui, galera, ele dá muito, sabe na onde? Na mata, à noite. Olha lá, tem outro lá em cima lá. Ah, dá pra vocês verem, ó. Na mata à noite assim, eu já tive muita espera em mata, viu pessoal? Antigamente, quando eu tava bem de saúde, eu gostava de esperar em mata, sabe? Esperar bicho, esperar paca. Já fiz muito isso na minha vida. De uns 2 anos pra cá não. Aí galera, ó, tem um aqui, ó. Vou ver se eu consigo pegar ele no baixo. Ele faz um barulho, pessoal. Parece que esbugiu. Ele faz um barulho assim, um barulhão esquisito, sabe? E pra quem for novo, assim, o pessoal que for à noite numa espera pela primeira vez, ele dá um susto meio grande, viu galera? Ele faz um barulho meio feião assim. Tem pessoas que estranham. A gente não, a gente é acostumado, né? No começo que a gente foi a primeira vez quando era rapazinho, molecão, assustava, né? Mas depois você vai acostumando, ó. Vou ver se eu acho ele aqui. Tinha dois aqui, ó. Ah, tá ali, ó, o casal. Ó, no meio da gaia ali, ó. Tá vendo? Olha lá. Vamos lá. Vou ver se eu consigo chegar debaixo deles, galera. Vou meio quietinho aqui. Ó. Olha lá, vocês estão vendo os dois aí, ó. Ele é bonito, ele tem a costa verde, a cabeça azul, o bico longo, preto e bem rabudo. Esse passarinho à noite ele prega susto em meio mundo. Ó. Ali ó, o casal ali ó. Ó. Isso que não dá pra ver, né? Voou. Olha lá o outro. Com um. Ah, não dá pra ver por causa do reflexo do tempo, ó. Agora dá, galera, aí, ó. Vocês estão vendo, ó. Voou. Então. Lá onde eles estão lá. Olha lá. Tá vendo? Um tá lá na janela, ó. Ó, voou. Eles estão alvoroçados. Tem 2 casal aqui. Tem 4 aqui, ó. Eles estão alvoroçados, ó. Esse aqui é um pé de manga. Não sei se eles fazem muito ninho e oco de barranco. O bicho faz um barulhão estranho à noite. Olha lá, sei se deu para vocês ouvir. Ó. Ó. À noite ele faz um barulhão mesmo. Barulho estralado à noite. Estão por aí. Mas é isso aí, pessoal. Tempão de chuva, vem cobrindo ali. Pezão de manga, ó, cheio de cipózinho em volta, ó. Ali tá a bichinha que eu trabalho com ela. Rodo 24 horas com ela, né? Correndo os poços, correndo as bombas, os reservatórios. E quando é às 14 horas, 2 horas da tarde, eu mando água para lá até as 5 horas, até as 17 horas. Aí solta a água da caixona pro povão, aí depois parceiro vem, fecha, que já vai estar vazio. Aí enche, no outro dia, aí tem que correr os outros poços da cidade durante a noite. Aí no outro dia de manhã, às 7 da manhã, manda água até às 11 de novo. E assim vai indo, ó o bem-te-vi ali ó, na moto. Os passarinhos ficam agoniados no espelho da moto, no retrovisor da moto. Eles veem eles ficam brigando. Mas é isso aí, galera. Forte abraço a todos aí. Fiquem com Deus. Tchau, obrigado.